Olá a todos, boa tarde, meus queridos e minhas queridas do signo de Gêmeos. Vamos fazer a vossa leitura para o que vem no amor. Lembra-se, são leituras gerais, podem ou não ressoar com vocês. Como eu digo sempre, retirem da mensagem aquilo que ressoa à vossa vida, ao seu coração e à vossa intuição. Se não ressoar, simplesmente libertem ao universo, não tentem forçar a mensagem, mas sim enquadrar a mensagem à vossa vida. Vamos ver o que a espiritualidade tem para vocês então em relação ao amor. Meus queridos seres de luz, meus guias espirituais, mentores, mostrem-me claramente a mensagem que querem que eu transmita para o signo de Gêmeos, por favor. Qual a mensagem em relação ao que vem no amor para Gêmeos, por favor? Mostrem-me claramente a mensagem que devo transmitir para o signo de Gêmeos, por favor. Mostrem-me claramente a mensagem que devo transmitir a signo de Gêmeos, por favor. Gratidão por mim e por todos nós. Eu vou tirar a primeira energia principal. Qual é a energia principal para esta leitura, por favor? Sigo de Gêmeos para o amor. Obrigada. A conexão de consciências. Conexões de consciências ou conexões conscienciosas. Que falam de parcerias que têm muito a ver com o nível de consciência, com alguém que tem uma consciência muito evoluída. É quase como se me dissesse o encontro de almas afins. Mas vamos ver o que nos diz. É como se fossem conexões que realmente vão de encontro àquilo que vocês têm em mente, à vossa consciência, aos vossos princípios, aos vossos ideais. Clarifiquem, por favor, para Gêmeos. Clarifiquem uma mensagem para Gêmeos, por favor. No que vem no amor para Gêmeos, por favor. O que vem para Gêmeos no amor, por favor? O que vem para Gêmeos? Vocês começam logo com o as de espada, não, 10 de espadas, o que me fala que vocês finalizaram um ciclo. Temos o Page de Ouros, 2 de Bastos, 3 de Ouros, 2 de Ouros, Temperança, eu vejo aqui parcerias que vos trazem equilíbrio no futuro, trabalhar em equipa, mas algo que vos traz o equilíbrio. A calma, a tranquilidade, daí a conexão de consciência. Como eu disse, é alguém ou alguma pessoa, uma relação que realmente tem o trabalhar em conjunto, tem os mesmos objetivos de vida, ou o mesmo objetivo a nível de relacionamento. Seis de ouros, que nos fala do equilíbrio emocional. Do equilíbrio na relação, a consciência igual. É como se houvesse aqui um encontro quase de almas afins, alguém que realmente quer o mesmo que vocês, ou espera encontrar na sua vida relacionamentos que traga realmente a vitória, o reconhecimento. Aí vi o sol ainda agora. No futuro, vocês estão a deixar para trás realmente finalizar algo de muita dor. E a querer iniciar algo novo no vosso futuro e parcerias que realmente tenham os mesmos interesses que deem ou que tenham a mesma entrega no relacionamento, que tragam equilíbrio ao relacionamento e a estabilidade. Aqui a estabilidade tem a ver com a estabilidade emocional, com o equilíbrio emocional, com a tranquilidade que vocês querem obter ou ter num relacionamento. Vocês estão a deixar realmente algo que vos causou dor, que vos sentiu como deixados no frio, e vocês ganharam uma nova perspectiva de vida,
a perspectiva de vida e uma perspectiva de visão do que realmente para vós é verdade ou será utilizado como uma verdade a nível de conexões, a nível de ligações, a nível de novas relações na vossa vida. Clarifiquem-me, por favor. Aqui, para quem tem relacionamentos, eu acho que vocês podem ter passo por alguma situação um pouco complicada no vosso relacionamento, mas vocês estão dispostos ou dispostas a voltar a dar uma nova oportunidade de tentar trabalhar em equipa novamente, de tentar ter a paz e a tranquilidade e principalmente a paciência, de tentar olhar o futuro com esta pessoa uma vez mais. Mas vocês passaram por alguma situação, não tão agradável no vosso sentimento, no vosso relacionamento, mas vocês estão dispostos a tentar mais uma vez a equilibrar o vosso relacionamento. O 10 de espadas fala-nos, temos a estrela, a tal cura. Temos o julgamento, 10 de bastos, 4 de copas. Mas neste deck as mensagens, há certas lâminas que variam um pouco as mensagens e eu já vos mostro. O sol, ainda agora tinha visto o sol neste deck e agora saiu o sol neste deck. É realmente vocês saírem do frio. Uma nova oportunidade. E temos o diabo. Mas aqui o diabo é mais que uma tentação. Acho que esta nova oportunidade que chegará na vossa vida, para quem está solteiro, será tipo uma tentação para vocês. Falta-me uma lâmina. Acho que vai haver muita atração sexual, muita atração física, sexual, e voltamos a sair o dependurado. É vocês saírem da estagnação à qual vocês se encontram. Vocês estão a deixar realmente algo para trás que vos causa dor e a querer curar através de um novo relacionamento, como ainda agora disse, que vos traga a tal parceria de trabalhar em conjunto com a mesma dedicação no relacionamento. E fala-nos do 10 de bastos, que é realmente deixar algo para trás e chegar a uma nova estação. Deixar para trás uma viagem, uma etapa e chegar a uma estação para começar algo novo. E esse algo novo tem a ver com uma nova parceria que está juntamente com o 3 de ouros. A nível de nova oportunidade, como ainda agora disse, é realmente a nova oportunidade de alguém que chegará até vocês. O 4 de Copas fala-nos de novas oportunidades também. É alguém que apresentará no futuro algum tipo de proposta até vocês, algum tipo de convite até vocês, ao qual vocês devem seguir a vossa intuição, porque por mais pequena que esta proposta possa parecer no início, acho que é realmente a melhor decisão que vocês poderão fazer em relação a seguirem no vosso futuro, a direcionar-se ao vosso futuro, porque vos trará a tal parceria justa que vocês querem. Vocês têm, pelo menos, eu acho que na hora vi aqui 10, 10, 3, 10. Três cartas com o número 10. O que nos fala de fins e inícios de algo. Vocês querem esta tal estabilidade e esta carta é o 10 de copas. É o equilíbrio, a harmonia da relação. A harmonia da relação. Saber que quando precisam podem contar com o outro. É a harmonia na relação. Saber aonde está o outro sempre que vocês precisam e no momento em que vocês precisam. Na temperança saiu-nos o sol, que é realmente a alegria, a felicidade plena à qual vocês estão à espera há tanto tempo de a obter. Porque vocês estão à espera desta conexão, mas uma conexão conscienciosa, uma conexão de alguém que sabe realmente aquilo que é para si. E esse alguém bem. Lento, mas estável, seguro, firme daquilo que quer. E vos ajudará
a sair desta solidão à qual vocês se sentem. Vocês, no início, eu acho que vocês, a primeira coisa que vos atrairá nesta relação ou nesta nova pessoa será mesmo o físico, a atração, a tentação que esta pessoa provocará em vocês. Mas que, no fundo, esta provocação vai fazer com que vocês saiam da estagnação. Vocês têm duas vezes o dependurado que nos fala da tal estagnação. É quase como se esta paixão, esta motivação vos fizesse mover em direção a uma nova etapa, a nova vida e a um novo amor, um novo início no fundo do deck, deste deck. Um novo amor. Um novo amor para vocês. Aqui, para quem tem parceiro, como ainda agora disse, aqui fala-nos de algum tipo de conexão forte entre vocês, o trabalhar em equipa. Eu acho que vocês podem ter passo aqui por algum tipo de situação menos desagradável, como ainda agora disse também, que pode ter trazido algum tipo de sofrimento, algum tipo de sacrifício na vossa relação. Mas eu vejo que existe a vontade de quererem trabalhar, de libertar estes fardos, de libertar estas coisas menos agradáveis que aconteceram e realmente quererem sair da estagnação à qual o vosso relacionamento se encontra neste momento e trazer de novo a luz e a paz, ao vosso relacionamento, e à pessoa com a pessoa com que vocês estão. É quase como se houvesse aqui uma necessidade de renascer esse amor. Que existe, ou vocês sentem que está um pouco apagado no relacionamento. Trazer de novo o amor e a estabilidade, o equilíbrio ao vosso relacionamento. Aqui o que pode ter causado algum tipo de dor, algum tipo de problema para quem está num relacionamento, pode ter tido a ver com vícios, se calhar, porque o Diabo fala-nos também muito de vícios. E aqui esta dor pode ter sido causada por vícios, por mentiras, por achar que existe algum tipo de traição, o que eu não vejo nestas cartas. Não quer dizer que não possa ter existido, mas na mensagem eu não vejo, não vou dizer aquilo que não vejo. Sim, pode-se identificar com o diabo, e daí a tal estagnação, mas também pode-me identificar algum tipo de limitação, algum tipo de vício que vocês possam ter descoberto ou essa pessoa tem e isso provoca algum tipo de atrito na vossa relação. Mas vejo que vocês tentarão reiniciar ou manter este relacionamento porque existe amor. Vocês querem trazer de novo este amor, reacender o amor e trazer de novo o equilíbrio à vossa relação. A quem está só, vejo sim. Um novo início, um início feliz, um início a qual vocês já estão à espera, um início equilibrado, um início onde existe a dedicação de ambas as partes de uma forma equilibrada. Pode demorar algum tempo, ou a pessoa pode chegar de uma forma muito lenta até vocês, mas eu acho que o que incentivará tanto um como o outro tem a ver com o lado da paixão, dos sentimentos que a pessoa provoca em vocês a nível físico, a nível como é que é dizer? Eu não queria usar a palavra, mas eu vou ter que usar. A nível de paixão e tesão que vos provoca. Acho que vai ser muito carnal no início, vai ser algo muito carnal, muito físico. Mas, no entanto, é algo que vos vai ajudar a sair desta estagnação à qual vocês se encontram. É como se incendiasse outra vez aquela chama em vocês. E vai ser algo tipo como uma chama de fogo, de paixão, mas que no futuro se poderá transformar e realmente ter um relacionamento estável, duradouro e um grande amor na vossa vida. Porque eu acho que no início vai ser baseado no sexo. Algo que vai ser baseado muito no sexo, sinceramente. Só depois é que virá o tal amor e o equilíbrio. Mas acho que no início é mesmo o carnal, puro e claro.
Acho que a vossa mensagem foi curta, mas foi muito direta. Aqui é quem tem o par, o casal, quem já está no casal. Realmente, se vocês conseguem trabalhar este problema que possa existir, esta limitação que pode existir da outra parte da pessoa, porque eu acho que vocês querem realmente trazer de novo o equilíbrio e a felicidade ao vosso lar e ao vosso relacionamento. E acho que há aqui alguém que está disposto a trabalhar por esta relação, de dar uma nova oportunidade, a esta relação. Meus queridos, minhas queridas, esta é a vossa mensagem para o que vem do amor. Retirem, como eu digo sempre, o que ressoa à vossa vida, ao vosso momento. E o que não serve, libertem. Simplesmente ao universo, porque são leituras gerais e é muito difícil a gente enquadrar uma mensagem para tanta gente. Eu tento abrir a mensagem o máximo que eu posso, mas também não posso inventar aquilo que não vejo. Em relação a quem está no relacionamento, eu não vejo propriamente traição, não vi. A mensagem não veio como traição, vi sim algum tipo de vício, algum tipo de negatividade que pode existir. Como mentiras, excesso de álcool, excesso de drogas, pode também falar, eu não vou mentir, pode falar também de traições, porque o diabo fala-nos também da necessidade do sexo. Agora vocês têm que enquadrar a vossa vida, mas eu dizer que vi traição, eu não posso dizer, não vi traição. Vejo sim algum tipo de excesso. Seja no que for, e sim, um tipo de excesso, mas há aquilo que eu acho que vocês estão dispostos ou dispostas a tentar trabalhar uma vez mais, de tentar seguir no futuro ou tentar continuar esse relacionamento num futuro longe de longevidade e reacender novamente o equilíbrio na vossa relação e o amor, porque existe a conexão. Existe uma conexão forte entre vocês. A quem não tem, realmente vou encontrar alguém que terá uma conexão muito forte, mas inicialmente, como eu disse, será uma conexão forte, mas a nível de paixão, a nível sexual, e que possivelmente depois se tornará num grande amor, algo que ambos estão dispostos a trabalhar para trazer o equilíbrio no relacionamento e à vida de ambos. Meu muito obrigado, fiquem bem e até à próxima, meus queridos e queridas do signo de Géminis. Esta é a vossa mensagem da espiritualidade para o que vem no amor. Obrigada.